Nesse vídeo eu vou te ensinar a fazer banoffee no pote, um doce delicioso e perfeito para vender. Oi, gente! Eu sou a Rafa Cabral e hoje a gente vai fazer banoffee no pote. Pra quem não sabe, a banoffee é uma torta de banana com doce de leite e uma cobertura de chantilly. É muito fácil de fazer e é um super sucesso porque todo mundo ama essa combinação. E hoje eu tô trazendo para vocês a versão no pote, que é ainda mais maravilhosa e seus clientes vão amar. E eu vou te contar tudo que você precisa saber para fazer e vender as banoffees no pote, inclusive o preço de venda. Então fica nesse vídeo até o final para você não perder nenhuma informação. Se você já gostou do tema desse vídeo, deixa o seu joinha aqui embaixo, porque me ajuda muito no crescimento do canal. E compartilhe esse vídeo com todo mundo, porque eu tenho certeza de que vai ajudar muita gente. Aproveita e já se inscreve aqui no canal e clica no sininho que fica aqui embaixo, porque eu tô sempre postando receitas incríveis e muitas dicas para você ganhar dinheiro vendendo seus doces. Então bora pra receita. Eu vou deixar as quantidades dos ingredientes aqui embaixo na descrição. A gente vai começar fazendo a base da torta e você vai precisar de 200 gramas de biscoito maisena triturado. Eu bati no processador até ele virar uma farofinha mesmo. Também dá certo no liquidificador, mas dá um pouquinho mais de trabalho. 45 gramas de manteiga ou margarina derretida. Aqui eu tô usando margarina. São 3 colheres de sopa. Eu vou despejar toda a margarina aqui em cima do biscoito e com as mãos eu vou misturar até que fique com uma textura de areia molhada. E a base é só isso. Agora a gente vai deixar isso daqui reservado para preparar o resto da banoffee. Eu vou colocar aqui na minha batedeira 200 ml de chantilly super, hiper, mega gelado e 20 gramas de leite em pó. O leite em pó é opcional, mas ele dá um chance no nosso chantilly. Misturo rapidinho e vou bater em velocidade média na batedeira. A gente vai bater até esse ponto bem firme, quando o chantilly não cai da espátula. Agora vamos preparar as bananas. Aqui eu tenho 3 bananas nanicas médias e eu vou cortar todas elas em rodelas. E aí tem um truquezinho para essas bananas não escurecerem. A gente vai colocar um pouco de suco de limão. Aqui eu tenho mais ou menos 1 colher de sopa de suco de limão, só jogo por cima e misturo bem. Para montar as banoffees, eu vou usar esse potinho. Ele tem 120 ml e eu vou deixar a referência dele certinha aqui na descrição. Aqui eu tenho 450 gramas de doce de leite. Pode ser a marca que você quiser, escolhe um bem gostoso porque faz muita diferença. Eu coloquei meu chantilly em um saco de confeitar com bico 1M da Wilton. E eu também coloquei o doce de leite em um saco de confeitar, mas sem bico, só com a ponta cortada. Começo fazendo uma camada da farofinha de biscoito. Eu tô usando essa colher medidora de sopa, coloquei 3 colheres dessa. E com ela mesmo eu vou apertar essa farofinha no fundo. Venho agora colocando as fatias de banana. A quantidade fica a seu critério, mas eu recomendo que você pese direitinho o quanto você tá colocando de cada coisa para poder padronizar o seu produto. Por cima, eu vou colocar o doce de leite. Eu tô fazendo uma camada de mais ou menos 1 cm de altura. E finalizo com o chantilly. E aí você pode fazer como você preferir. Nesse daí eu fiz pitanga. Faz como você achar melhor. Você vai fazendo uma linha de produção. Coloca as camadas em todos os potinhos e depois faz a próxima camada em todos também. Assim você economiza bastante tempo.
Por cima de tudo, eu vou polvilhar um pouquinho de chocolate em pó, 50% cacau. Pode colocar canela em pó também, mas eu prefiro o chocolate porque canela não é todo mundo que gosta. Lembra de limpar direitinho os potes, fazer uma apresentação bem linda. Pode colocar uma etiquetinha, um adesivo com seu logo. Se você amarrar uma fitinha nesse pote também, fica uma graça. Essa receita rendeu 11 potes de 120 ml. Eu pesei direitinho as camadas para passar para vocês. A camada de biscoito ficou com 20 gramas, depois 35 gramas de banana, 40 gramas de doce de leite e 18 gramas de chantilly, totalizando 118 gramas. Lógico que o seu não precisa ser exatamente igual ao meu, mas eu acho interessante você pesar para que todos eles fiquem padronizados. A validade das banoffees é de 24 horas em geladeira. Doces com frutas frescas têm a validade de só um dia, sempre em geladeira. Se você fizer muita questão de que a sua banoffee dure mais, você pode cozinhar as bananas com um pouco de açúcar, fazer tipo um doce de banana. Aí vai durar uns 3, 4 dias. A minha sugestão é que você venda cada potinho por pelo menos R$4. Assim já dá para ter um bom lucro. Mas lembra que é muito importante que você calcule direitinho o quanto você gastou. E aqui no canal eu já fiz um vídeo super completo ensinando passo a passo como você calcula o preço de venda dos seus produtos. O link do vídeo vai estar aqui embaixo na descrição. Quando você fizer essa receita, lembra de tirar uma foto e me marcar lá no Instagram que eu vou adorar ver. Um beijo e até o próximo vídeo.